Aí, pessoal, houve um relançamento do livro A Vendinha, do tio Zé, lá em Goiânia. Então, neste momento, nós estamos indo na Vendinha, estamos no caminho aqui para a cidadezinha de Pinheiros e vamos levar algumas imagens até vocês. É, pessoal, isso aqui é a parte de dentro da Vendinha, onde era realmente a venda. E agora virou, né? Virou casa. Sim, virou casa. Aqui era. O senhor está muito gentil hoje. É, mas acho que é só hoje, não vai acostumar, não. Porque eu mesmo. As portas da venda. Eu não estou com vontade nenhuma de ir na festa, não. E, por coincidência, filme do Mazzaropi. Levar essas imagens em Paraíba.